Fala pessoal, eu sou o Sheik e vamos comigo aqui para mais um vídeo do Rotina do Trader. Se você não é inscrito no canal, inscreva-se aí no canal e participe todos os dias aí do Rotina do Trader, onde eu bato um papo aí com a turma aí sobre bolsa de valores, mercado financeiro, e a gente se inteira mais aí sobre como ganhar dinheiro na bolsa, tá? Hoje, uma profissão que é uma das melhores profissões do mundo, e em relação à liberdade que ela dá pra gente, né? E ao financeiro, né? E a gente, quando tá, olha que bonita, rapaz, é bonitona, né? Quem gosta de caminhonete, olha que bichona grande. E aí, quando a gente fala de dinheiro, é na bolsa que a gente vai ter a grana ali, né? Então, eu tô programando aí de fazer uns vídeos muito para iniciantes do zero. E aí eu vou chamar vocês aí pra gente trocar uma ideia aí ao vivo, né, no YouTube. Tá, coisa gratuita mesmo ali para te passar tudo que você precisa. Eu fiz uns treinamentos aí, o Masterclass, né? A gente fala para as pessoas, né? Te avisa as pessoas assim: "Não, cara, entra aí no Masterclass", tal. Aí o cara vê lá. É cobrado, tá? Não é aquelas lives, vem aqui que gratuitamente você vai aprender. E aí o cara fica só falando assim: "Não, você é um negócio muito bom, você vai ficar milionário". Não, isso aí eu faço todo dia na Rotina do Trader. Tá, eu vou te explicar que todo dia que você precisa, tal, ainda coisa mais técnica também eu passo na Rotina do Trader. Tá, coisa que você não precisa nem gastar teu tempo, tá, para aprender, tá? Isso aqui, ó, quando a gente mostra a nossa rotina, mostra aqui essa visão que eu tô mostrando para vocês. Essa é a visão que eu queria que você tivesse. Eu queria que você tivesse aqui, tá? Eu queria que você tivesse aqui, ó, pegando isso aqui, ó, sentindo o que eu tô sentindo. Sentindo esse arzinho gelado na cara. Sentindo esse cheirinho gostoso. Sabendo que dá pra ter um cheiro tão gostoso, tá? Esse corinho aqui, ó, é uma delícia. É isso, cara. É isso. A sensação de ganhar dinheiro na bolsa é gostosa, tá? Aí tem o filho da mãe, fracassado, porcaria, é o famoso porcaria que a gente chama. O cara não vira em nada, não ganha dinheiro com nada, ele é peão dos outros, nego, se for peão e se servir para alguma coisa, tá? Se for peão e se servir para alguma coisa, por quê? A maioria das pessoas fracassadas, elas ou são estelionatário, ou são bandido, que tenta sempre o tempo todo roubar, inventar esquema, enganar. E aí eles se juntam. Sempre eles se juntam. Pra o quê? Pra falar merda. Pra jogar você no mesmo nível que eles estão. E aí eles vêm, conversa fiado na cabeça, tem lábia. Meu, eu não tenho nem lábia. Na verdade é o seguinte, você que me segue aqui, você devia ser inteligente de entender, cara, que é o único tempo que eu tô tendo aqui pra fazer vídeo aqui. Isso aqui é meu estúdio. É o estúdio. Eu escolhi fazer isso aí pra mostrar pra vocês na prática como que a gente faz todo dia pra fazer aqueles 10 mil reais que eu mostro pra vocês. Lógico que eu tenho uma meta muito mais alta que isso, tá? Não muito mais alta, mas uns 7, 8 vezes mais alta que o que eu mostro ali. Mas eu mostro pra vocês uma meta que eu sei que com as minhas estratégias vocês conseguem fazer. Sem se arriscar aquela coisa absurda, que às vezes você vê muita gente aí que, cara, nunca vai virar trader, né? Nunca vai ser trader. Trader, bicho, você tá vindo aqui no mercado pra ganhar dinheiro. Você tá vindo aqui no mercado pra pegar teu dinheiro e sumir da frente desse mercado. Você não tá aqui no mercado, cara, pra fazer show. Você não tá aqui no mercado pra se autoafirmar pra tua mulher, pra tua família. Não, cara, você tá aqui pra ganhar dinheiro. As pessoas vêm, cara, eu tenho 5 mil e-mails, tá? Eu vou printar e vou botar pra vocês no final desse vídeo aí como que tá a minha caixa de e-mail. Porque até nisso, às vezes o cara, não, por que tá falando? Cara, eu não minto aqui, ó. Eu não minto quantidade de inscrito. Eu nunca comprei um inscrito, tá? Não preciso disso. Nunca comprei um inscrito. Não, tipo, tem uns caras que tem lá 100 e poucos mil, 200 mil pessoas, tal. Cara, os caras tudo compra tudo. Compra tudo. Você vai ver, visualização dos caras é baixa. Eles compram até visualização. Pra quê? Pra achar que são importantes. Você vai aplicar as coisas que os caras falam, não funciona. Não dá certo. Por quê? Mas não é que não dá certo.
é que você não tá na vibe certa do mercado financeiro também. As pessoas não entendem o que é o mercado financeiro e acham que é um joguinho. E simplesmente acho que é só apertou o botão, tem que dar certo. Tem que dar certo do jeito que ela falou. Por exemplo, vou responder uma coisa aqui que me falaram. O cara entrou numa operação e ele ficou falando, poxa, que porra, não sei o que aconteceu aqui. Eu comprei, o negócio só foi contrário. Não é pra mim comprar e ele me dá dinheiro? Olha só a ignorância, cara. Isso beira a ignorância. Isso beira, sei lá, a falta de conhecimento total. O cara quer que dê certo. Que assim, você tá numa selva, tá? Você, geralmente o iniciante, ele tá numa selva com canivetinho. E ali dentro da selva tem leão, tem cobra anaconda, tem aranha gigante, tem urso, tem tudo na selva. E aí tem os caçadores com mira laser e tudo mais. Tem os caras tudo preparado para pegar esses bichos e você tá de canivetinho. Como que você quer chegar sem conhecimento nenhum e ganhar dinheiro? Como sem conhecimento nenhum você quer ter resultado de alguma coisa na vida? Não tem jeito, cara. E aí vem os caras que não conseguem porque eles não têm o mínimo de coragem de estudar de verdade. Não adianta só ver lá padrãozinho de candle, não, cara. Não adianta só ver isso ali. Não, é só se der um ombro, cabeça, ombro aqui, você vende ali, você medir pra baixo ali, aquilo ali. Meu, não que é errado, né? Não, não que seja errado, mas... Outra dojona daquela pretona. É, não que seja errado isso aí funciona sim, tá? Essas coisas de padrão de candle, todas essas coisas funcionam, mas é o seguinte, ela tem uns detalhes ali em confluência pra funcionar, né? E tem que estar ativando o negócio, né? Pra funcionar, pra coisa virar. Né? Às vezes você tá ali imaginando que seja uma coisa e você quer criar na sua cabeça uma coisa que você aprendeu só um detalhe. E aí fica difícil, né, cara? Você aprendeu só um detalhe do negócio e você quer que dê certo. Na sua cabeça aí, você quer que dê certo, tem que dar certo. Tá? Impossível. Se não der certo, não tá, alguma coisa tá errada. E o erro tá aí. Falta o quê? A experiência e pelo menos o conceito, cara. Pelo menos o conceito mínimo das coisas você tem que ter. Senão como que você vai se virar no mercado? Como é que você quer estar sentindo assim, segurar assim, sentir o que a gente sente todo dia? De poder sacar uma grana legal todo dia? Não tem nexo, né, pessoal? Não tem nexo, você conhece sem conhecimento nenhum, zero. O cara me falar que, pô, não sei o que tá acontecendo, que eu clico, vai pro lugar errado. Porra, cara, é mesmo? Sério mesmo que você tá com esse pensamento? Aí é difícil, sinceramente. Aí você vai fazer o quê? Você vai se juntar com um bandido. Você vai achar que você vai. O cara vai falar, eu tenho aqui um indicador, que se ele cruza ali, faz ali, quando ele fazer uma setinha pra cima, você compra. Você vai ver isso, você é iniciante. Isso aí, cara, na tua cabeça é o negócio mais top da galáxia. Nem o cara não faz dinheiro, velho, com isso. Uma vez ou outra na vida, o cara vai fazer dinheiro com uma porcaria dessa. E aí, o que vai acontecer? Você vai ser o próximo a vítima. A próxima vítima de uma porcaria de indicador. Que nem o. Você acha que se o cara. Para e pensa, bicho. Se o cara gasta tanto dinheiro com essas porcarias, por que ele não senta a borracha no mercado igual eu faço? Eu sento o pau, velho. Eu sento o pau ali pra me fazer 60, 70 mil numa operação. 40 mil numa operação, 50 mil numa operação. Pra quê? Pra morar bem. Pra viver bem de verdade. Não é pra ser esses pela-saco aí que só critica todo mundo. Não são do mercado mesmo. Estão tão desesperados pra entrar no mercado. Quando o cara não consegue ir pro mercado, o que que ele faz? Ele vira investidor de Instagram. Investidor de Instagram, investidor de YouTube aí. Não, porque os fundos de investimento imobiliários, você tem que fazer assim, porque as melhores ações... Né, né, qualquer. Eles ficam imitando o Primo Rico lá. Na verdade, resumindo, todo mundo fica imitando o Primo Rico. É porque o Primo Rico, ele é
né? Ele tem o jeito dele lá e tal. E aí os caras ficam imitando o Primo Rico, tá? Não tô falando nem bem nem mal do Primo Rico, eu tô falando que é o que os caras ficam fazendo. Eles viram que o Primo Rico ganhou dinheiro vendendo curso, e aí a base dos caras é essa: imitar o que o Primo Rico faz, fala, né? Dividend yield e não sei o que, pá, o cara, pá, porra, sei lá, velho. Tem hora que a gente olha assim e fala assim, ou o brasileiro é muito, muito verde demais, ou o cara gosta de se enganar. No mínimo, a maioria gosta de se enganar, tá? Aí quando o cara gosta de se enganar, não tem jeito, cara. Não tem jeito. Você pode abrir o olho do cara e o cara vai sempre olhar a coisa de um jeito errado. Não tem jeito. Então assim, tá na hora, velho. Tá na hora de evoluir. Tá na hora. Passou da hora de evoluir. Então você tem que entender realmente o que você quer. Parar de perder tempo na vida. Uma das coisas que eu perdi muito tempo na minha vida, e eu dei muita desculpa pra mim mesmo, foi assim, eu não vou gastar isso aqui porque é muito caro. isso aí eu não fiz em relação a cursos, tá? Porque curso eu perdi muito, muito tempo de não ter, devia ter feito mais curso, devia ter feito mais coisa, tá? Inclusive de bolsa também, só fiz dois lá, muito bom, fiz nos Estados Unidos e um em Dubai, muito bom. Tá? Não é perfeito, né? Porque eu não era perfeito na época. Eu era um iniciante, tá? Então a gente iniciante, a gente não consegue ter uma base legal, né? Infelizmente a gente deixa muito a desejar. A gente, principalmente brasileiro, a gente deixa muito a desejar quando a gente começa as coisas. A gente quer coisa muito de imediato, muito rápido. Se bem que assim, ó, eu botei um treinamento aí, igual eu falei pra vocês no começo aí, o Masterclass ali. É um treinamento rápido de day trade, né? Só que assim, extremamente prático. Cara iniciante do zero começa a ganhar dinheiro. E aí eu botei ali, já faz uns 5 dias, né? De pregão, né? Depois que eu botei isso aí. O cara que seguiu tá fazendo dinheiro desde aquele dia. Por exemplo, último pregão, as pessoas fizeram 30 pontos no dólar direto. Tá? A pessoa não sabe nada, nada. Simplesmente executou o que eu falei ali. 30 pontos no dólar. Aceitou o stop, só colocou o stop onde tem que colocar, o ganho onde tem que colocar, no celular, não precisa ser nem em outro lugar, e deixou rolar. Não, mas é porque o algoritmo, porque você tem que ter isso, porque ninguém ganha dinheiro com o gráfico. Mentira, cara, é mentira. É mentira o que estão te falando. Você vai ter que começar leve, cuidando do seu dinheiro. Gente leve. Você tem que cuidar do seu dinheiro. O problema é que você quer chegar ali e fazer a conta de padeiro, né? Não, se eu colocar 1.000 contratos, se ele andar 0,5 ponto no dólar, nossa, vou ficar milionário. Nossa, eu vou ganhar 5.000 em um tique. Pô, velho, você quer facilidade? Você tá em busca de facilidade, na bolsa de valores? Toma cuidado, cara. Você vai ser o próximo a vítima a cair nesses golpes aí de indicador milagroso. Especial, que dá certo sempre. Todas essas coisas aí você vai cair, tá? E a culpa é sua. Toma cuidado, tá? Vamos pra cima. Dedique-se um pouco ao que você tá fazendo aí na bolsa. Pega esse material gratuito, estuda. Aproveita o Rota da Consistência. Você vai ganhar 15 anos da sua vida, tá? E não seja mais ludibriado, cara. Se esses caras fossem bons, cara, eles não estavam morando onde eles moram, não viviam onde eles vivem, tá? Eles estariam numa pegada totalmente diferente. Tá bom? É isso aí, pessoal. Tamo junto, abraço! E até a próxima. Valeu, pessoal!